It was a rough life. Era uma vida muito difícil. But I'm going to talk about a few people in the Bible before I start on mine. Mas eu quero falar de algumas pessoas na Bíblia antes de compartilhar sobre mim. Think about this. Jacob, Pense sobre isso. Jacó, he was a cheater. ele era um trapaceador. Peter had a temper. Pedro tinha um temperamento forte. David had an affair. David tinha um caso. Noah was a drunk. Noé ele bebeu. Paul was a murderer. Paulo foi um assassino. Gideon was insecure. Gideão era inseguro. Miriam was a gossiper. Miriam era uma fofoqueira. Thomas was a doubter. Tomé era alguém incrédulo. Sarah was impatient. Sara era impaciente. Elijah, he was moody. Elias, ele era Moses, mal-humorado. he stuttered. Moisés, ele era gago. Zacharias was short. Zaqueu era baixinho. Abraham was old. Abraão era velho. Lazarus was dead. Lázaro estava morto. We've all got problems. Todos nós temos problemas. But I'm going to tell my story tonight. Mas eu vou contar minha história hoje à noite. And honestly, E honestamente, this is the first time that I've ever told it in a big surrounding like this. é a primeira vez que eu vou contar minha história com um grande público desse jeito. I've told bits. Eu conto pedaços, I've told pieces of it. eu recorto algumas partes, But I never, with a big crowd, have told my whole story. mas nunca com uma multidão desse tamanho eu já contei minha história inteira. And this story is not about me. E essa história não é sobre mim. This is a story about what God did through me. Essa é a história sobre o que Deus fez por mim. And I'm telling this story E eu vou contar essa história to encourage you. para encorajar você. It doesn't matter where you are in life. Porque não importa onde você esteja agora na vida, God can use you. Deus pode usar você. Amen? Amém? Okay, my story. A minha história. I used to live under a lot of guilt. Eu costumava viver debaixo de muita culpa. Used to live under a lot of shame. Eu costumava viver debaixo de muita vergonha. I used to be tormented. E eu costumava ser atormentado. I used to have anxiety. Sofria de ansiedade. I used to have a lot of fear. Costumava ter muito medo. I used to be hurt. Eu costumava ser muito ferido e machucado. I used to have a lot of pain. Eu costumava ter muita dor. I felt worthless. Eu me sentia sem valor. I felt very empty. Eu me sentia muito vazio. I felt there was no meaning to my life. Eu achava que não tinha sentido algum na minha vida. You know, everything like that Sabe, tudo isso grows in the darkness. cresce na escuridão. But when you put it out in the light, Mas quando você traz tudo isso para a luz, it can't grow anymore. ele não cresce mais. Glória a Deus! Maybe some of you had those feelings. Talvez alguns de vocês aqui nesta noite tenham esses sentimentos. Maybe some of you live with those feelings now. Talvez alguns vivam com esses sentimentos agora. I know this one thing. Eu sei uma coisa. After the pandemic, Depois da pandemia, so many young people, muitos jovens, they come up with anxiety. eles começaram a ter And ansiedade. they come up with fear. Eles começaram a ter medo. And that's the best thing you can do, E a melhor coisa que você pode fazer is come up. é vir à luz. Let us pray for you. E se é você, vem aqui hoje para orarmos por Let us você. help you get rid of it. Deixa-nos ajudar você a se livrar disso. Okay, well, David, Você pode dizer, David, why were you so messed up? por que a sua vida era tão bagunçada assim? Everyone thinks, you know, Todo mundo pensa isso, sabe? you're from America. Ah, você é dos Estados You Unidos. had a perfect life. Você tem uma vida perfeita. Listen, my life was so far from perfect. Sabe, minha vida era muito longe de ser perfeita. You see, I actually grew up in the favelas. Sabe, na verdade, eu cresci na favela. I grew up very, very poor. Eu cresci muito, muito pobre. I used to be very skinny. Eu costumava ser muito, muito magro. I'm not skinny anymore. Eu não sou mais magro. But I was real skinny because there was no money. Mas eu era muito magro porque não havia dinheiro. See, there was no money because my mom was a drug addict. Não havia dinheiro em casa porque minha mãe era viciada em drogas. My dad was an alcoholic. O meu pai era alcoólatra. That doesn't leave much money for food.
E por causa disso não havia muito dinheiro para comida, or much money for clothes. não havia dinheiro para roupa. And on top of all of that, E além de tudo isso, there was a lot of abuse in my family. havia muito abuso na minha família. There was a lot of mental abuse. Havia muito abuso psicológico, There's a lot of physical abuse. havia muito abuso físico And there's a lot of sexual abuse. e havia muito abuso sexual. Listen, I was scared when I was young. Então eu estava muito assustado quando eu I era hated criança. the nighttime. Eu odiava quando chegava a noite. I didn't want to go to bed. Eu não queria ir dormir. I didn't know what was going to happen to me. Eu não sabia o que ia acontecer comigo enquanto eu dormia. I didn't know if my dad was going to beat me Eu não sabia se o meu pai ia vir me bater. or my mom was going to do something really bad Ou se a minha mãe ia fazer algo muito ruim. or my brother was going to do something very bad to me. Ou se meu irmão ia fazer algo muito ruim comigo. But I lived through living hell. Mas eu vivia um verdadeiro inferno. Listen, I hated my life. E por causa disso eu odiava a minha vida. We never went to church. Nós nunca fomos à igreja. I didn't know anything about church. Eu não sabia nada a I respeito da knew though igreja. because of my life Eu sabia por causa da minha vida that Jesus everybody talks about, que aquele Jesus que eu ouvia todo mundo falar, he must not have liked me. ele talvez não goste de mim. There's no reason for me to live this life. Porque não há razão alguma para eu viver esta vida. I don't even know how many times Eu não preciso saber quantas vezes. I tried to kill myself. Eu tentei matar a mim mesmo. Sometimes Eu tentei, às I would vezes, use my mom's drugs. eu usava as drogas da minha mãe. Sometimes Às vezes, I would use a gun. eu usaria uma arma. There's something we play in America. Há algo que nós brincamos lá nos Estados Unidos, It's something the devil wants you to do in America. que na verdade que é o que o diabo quer que você faça lá nos Estados Unidos.